Ah.
teve uns contratempos durante uns 2 anos de integrantes indo morar fora e tal. E aí era engraçado que quando um voltava, outro ia. Quando esse outro que foi voltava, um outro ia. Então a gente só conseguiu se firmar mesmo esse ano, né? Esse ano, tipo, todo mundo aqui em Terras Tupiniquins. E agora é só descida, né? É mais fácil, né, cara? Todo mundo aqui é só descida. Então, na verdade, esse disco que a gente tá terminando de gravar, que a gente vai lançar em breve, ele reflete todos esses intervalos que a gente teve de não conseguir estar todo mundo da banda reunido no mesmo lugar. E a gente teve vários hiatos, tanto de físicos quanto emocionais na banda, da gente tá cada um fora, da gente não sabia o que fazer. Então, um dos nossos nomes possíveis desse disco é justamente Hiato. Eu acho que a gente tá agora, na verdade, no nosso melhor momento, que a gente nunca gravou um disco, né? Esse nosso primeiro disco. Então, a gente nunca trabalhou tanto quanto a gente trabalhou nesses últimos meses e nunca passou tanto tempo junto, na verdade. O hiato já passou, agora a gente tá trabalhando realmente, assim, e gravando coisas novas e compondo bastante. É interessante que o Raiman, independente do Raiman ser filho do Paulo, do Blindagem, a gente, todos nós já tínhamos muita influência de Blindagem, da Chave e outros sons aqui, até mais recentes, né, Hellas, outras coisas. Das músicas que a gente vai lançar nesse disco, duas músicas que tem Poesias Leminski no meio. A primeira música, Lua Alta, inclusive, é tipo uma mistura de duas Poesias Leminski e coisas que eu adicionei na letra em si. Yeah.
Eu acho que não dá para generalizar, mas às vezes o público é meio preguiçoso, assim. Os bares daqui de Curitiba tocam muito cover, né? Então, nos bares mesmo já não se vê mais muita banda de som próprio fazendo rock autoral ou qualquer coisa autoral. A gente tem que se abraçar em outras coisas, assim, fazer os eventos em teatro, ou ainda bem que existe o apoio da fundação cultural, dessas coisas todas, porque senão, se fosse depender dos bares, não teria espaço nenhum, assim, eu acho. Eu acho engraçado o nicho psychobilly e rockabilly, que você tem bandas na cidade, exemplos de bandas aqui em Curitiba, que não são conhecidas aqui, mas os caras são deuses na Alemanha, na Dinamarca, na Irlanda, e os caras só fazem show lá, assim, eles fazem, sei lá, como é que... Six Sinners, né? Nossa, os caras fizeram uma turnê europeia esse ano, ficaram, sei lá, um mês viajando só pra país onde, sei lá, você nunca imaginaria que alguém ia curtir uma banda de Curitiba, assim. Eu acho que hoje, com o uso da internet, dá pra ir mais longe, assim. Não, você não precisa sair da tua cidade pra conseguir coisas fora. Dá para citar algumas bandas que não são daqui, que são de outros lugares, assim, que conseguem fazer isso. The Bajos, até Bugarins, lá de Goiânia, que tocam rock psicodélico também. E eles não se mudaram de lá, assim. Eles estão direto na estrada. Eles não estão morando na estrada, na verdade, mas não, eles não se mudaram para São Paulo, não. E também, nesse sentido, acho que a internet, ela meio que permite que você consiga tanto divulgar quanto trabalhar essa parte executiva mesmo de divulgar o show, de ter plataformas que você pode colocar as músicas e tal.
Eu acho que a música dos anos 60 e 70, que é meio de parte de onde a gente se influencia mesmo. Eu acho primeiro por qualidade, porque a música estava num momento, num contexto histórico que proporcionou isso, sim. Então acho que a qualidade é um fator importante. Eu também compartilho dessa mesma ideia, que a qualidade dos anos 60 para 70 é que aquilo estava muito cru, né? Os caras meio que foram moldando aquilo e surgiu uma coisa única que você pode tentar copiar. E uma coisa bacana que eu acho de modo de composição e tal, você tinha um clímax na música da década de 60 e 70. Hoje em dia você não vê um clímax, assim. A galera curte música pop, você não vê um solo de guitarra, você não vê nada assim trabalhado, sabe? Uma coisa muito tipo, pá, dado e a galera, ah, beleza, é massa. Eu acho que no contexto social antigo, assim, a música pop tinha mais presença de... As pessoas estavam mais acostumadas a ouvir arranjos um pouco mais elaborados, não necessariamente muito complexos, depois que começou realmente a não ser mais popular. Mas as pessoas não têm mais saco para ouvir um solo que dure mais que 20 segundos, assim, eu acho. E a galera tá muito sem saco para escutar música também. Se coloca uma música de 2 minutos ou até 3, a galera não escuta inteira, sabe? Eu vejo porque, às vezes, eu toco em festas com vinil, assim, e tal, e eu sempre parto do blues rock, funk music, soul e tal, e eu vejo que às vezes eu esvazio a pista, assim, a galera não tem saco pra escutar, sei lá, I Got My Mojo Working, assim, sabe? A galera não tem saco, quer escutar, sei lá. O que a galera quer escutar? Tudo lento, pesadelo, não sei mais se consigo acordar em segredo, desapego, não sei se vou conseguir. Solidão não é tempo vazio, solidão não é tempo vazio.
desde o começo da banda teve sempre muito forte uma questão que a gente bateu muito no pé, que a gente sabia que a gente não tava fazendo um som que não ia ser um som que muita gente ia procurar. Até mais gente procurou do que eu acho que a gente esperava no começo, talvez. Mas a gente realmente faz isso por amor, eu acho. Então... A gente faz o som que a gente gosta, e se tem mais gente que gosta, é uma consequência de a gente estar fazendo isso com amor mesmo, e tocando o som que a gente quer e que a gente sempre gostou de ouvir, independente da década do que for, assim. Quando a gente lançou nosso primeiro EP, a coisa que eu mais ouvia era: cara, meu pai curtiu muito o EP de vocês. A tecnologia, no sentido de você poder gravar em casa, poder divulgar em casa, principalmente por conta da internet, você poder ter isso, eu acho que quebrou muitas barreiras mesmo, de gênero e de... Tipo, a gente nunca se importou com isso, sei lá, de que a gente era... A gente nunca soube se definir como gênero de banda, porque, sei lá, a gente sempre fez muita coisa diferente que a gente queria fazer, assim. Tem um monte de coisa de, sei lá, o Léo, tipo, tem muita influência de, sei lá, tudo, né? Porque o cara... Mas, tipo, tem muita coisa de jazz no meio do Trem Fantasma, muita coisa de, sei lá, bossa nova, um monte de coisa assim, em que, sei lá, num contexto, não, acho que acaba não transparecendo, assim. A gente realmente não se importa com isso. Uma coisa rotulada é muito menos aparente do que ela realmente é do que propriamente dita, assim. Eu acho que se você... Ah, tô fazendo uma banda de rock. Aí o cara fala: pô, mas isso não tem nada de rock. Aí você vai escutar um Novos Baianos, assim. Porra, Pepeu Gomes arrepiando na guitarra, ou sei lá, um riff massa e tal. Então eu acho que o rock and roll tá em diversos nichos que não propriamente no rock, dito rock. Né, tá mais na atitude, às vezes, do que no som mesmo, né? Então, você fala que tá fazendo rock hoje em dia, não é, de novo, né? Você não pode se datar. Pra mim, o Ray Charles é muito mais rock do que metade das bandas que se dizem rock hoje em dia. Muitas vezes eu vi você passando debaixo de um céu que é de fel, só esteve olhando, caçando fantasmas em cacos de vidro, em busca daquele seu trago antigo. Sem nenhuma chance, acaba sempre ferido. Com 7 palmos de vida, já não corre perigo. Correndo pra fora do que tem por dentro, daquela porta que só fecha com vento. Rua após rua, grito após grito, eu não vou lhe contar o que eu já vi aqui. Rua após rua, grito com grito, eu não vou lhe contar o que eu já vi aqui. Dita olhares, mas isso não lhe faz a cabeça. Em busca daquilo que deixa sua pira intensa. Com os pés descalços.